galera, Matheus aqui, Gamer Sem Regras. Pessoal, não sei se vocês estão sabendo, mas com certeza vocês devem conhecer o nosso querido amigo Rafinha Bastos. Ele mesmo, né? Um cara muito famoso, já trabalha na TV, na internet há muito tempo, né? E comediante e tal, acho que muita gente gosta aí dele. Enfim, galera, ele gravou um vídeo, acho que foi ontem, cara, relatando aqui um drama, cara. Um drama familiar que ele passou aí na vida dele com o filho dele, né? E tem a ver com videogames. Então eu gostaria de mostrar aqui pra vocês, porque eu acho que, além de ser bastante engraçado, bastante curioso, né? Serve de alerta, cara, porque eu tenho certeza que muita gente que assiste aí também tem filhos, ou planeja ter, né? E eu tenho certeza que vocês não vão querer passar pelo mesmo drama, esse aperto aqui, né? Essa coisa horrível, cara, que aconteceu com a família aí do Rafinha Bastos, né? Tudo isso por causa de uma decisão errada que ele tomou na vida, cara. Poxa, que será que foi que ele fez, cara? Vamos dar uma olhadinha? Bora lá. É, outro dia meu filho queria o que ele queria? Ele queria um Xbox. Ah, papai, eu quero videogame. Eu falei, pô, todos os amigos dele têm videogame. Eu tava nos Estados Unidos, podia comprar um videogame mais barato. O que eu fiz? Comprei um Xbox. Cagada. O Xbox tem 6 jogos. PlayStation tem 1 bilhão. Até que uma hora ele começou a querer jogar uns jogos que não tinha no Xbox. Puta que pariu, comprei videogame errado. Tinha só no PlayStation, porque o videogame não é na época do Atari. Que o mesmo cartucho cabia no Atari, no CCE, cabia no Dynavision, qualquer porra aceitava os cartuchos. E aí a PlayStation me mandou o PlayStation pra casa. Porra, foi muito legal. É um abraço pra PlayStation, tá? Eu recentemente falei que não recebo nada de graça, mas porra, PlayStation 4, né, brother? Joga muito mais PlayStation, praticamente não toca no Xbox. Fatality. Caralho, velho, essa queimou até em mim, né? Foda, cara. Mas pense bem, galera. Dá pra culpar esse cara, cara? Se coloque no lugar dele, velho. Já pensou? Seu filho chega pra você e fala, pai, quero um console. Beleza, aí você pensa, pô, eu vou economizar, vou lá comprar aquele console dos mendigos, né? Tem um mendigo pés lá, eu pago lá 50 centavos pro meu filho jogar, ele cala a boca e fica aí jogando, né? Aí você vai e compra um Xbox, cara. Mas aí o seu filho, infelizmente, né, pra você, ele tem bom gosto, cara. Aí ele chega pra você e fala, pai, eu quero jogar games de qualidade, pai. Eu quero jogos AAA, eu quero jogos relevantes, eu quero jogos que eu veja que foi colocado investimento, pai. Eu quero jogos de nota verde, pai. Eu quero jogos com gráficos dessa geração, papai. Né? Assim não dá, cara. E aí, papai, que jogo que eu jogo, cara? O que eu faço aqui, cara? Aí você lembra que você não tem nada disso, cara, porque você fez a escolha errada. Você pegou um Xbox, cara. E aí você nota, você cai nessa a ficha, cara, que você falhou com o seu filho, cara. Trágico. Eu acho que ninguém quer isso, né, galera? Portanto, se você não quiser passar por essa situação, lembre-se desse exemplo, cara, do Rafinha Bastos, né, cara? Lembre disso aí, cara. Não compre um Xbox One para o seu filho, véio. Principalmente se ele tiver bom gosto, né? Já pensou, cara? Ele chega pra você, pai, eu quero jogar God of War, Horizon Zero Dawn, Uncharted 4. O que você vai fazer? Você vai mandar ele jogar Record, cara? Eu acho que não vai funcionar, velho. Mas enfim, me diga aí nos comentários se você gostou, deixa o like aí, compartilha, se inscreve. Você acha que Rafinha Bastos aí passou por uma situação ruim, né? Ainda bem que essa história teve um final feliz. Como vocês viram ali, a Sony mandou um PlayStation pra ele e com certeza o moleque foi feliz aí e pôde jogar os joguinhos ali que os amigos deles estavam recomendando e etc, né? E hoje em dia o coitado nem usa o Xbox, né? Assim como a maioria das pessoas, né? Mas enfim, se você não gostou, deixa o like aí. Aliás, se você não gostou, deixa o dislike, deixa o choro. Tem um link do Apoia-se na descrição caso você queira ajudar. É nóis, galera. Falou, fui! You win. Perfect.